Hola, hoy es el 16 de diciembre de 2020 y paso para decirles que estoy muy emocionada de estar reviviendo con todos ustedes todos esos momentos increíbles de este año. Ya se acerca un nuevo año, o sea, quedan muy poquitos días y la verdad es que les quiero decir que ustedes son nuestro mejor regalo, son nuestra bendición. Así que quiero que sepan que soy muy agradecida a Dios por todo el cariño, por todo el apoyo, por todo el amor, por tenerlos a cada uno de ustedes. Gracias por este año. Gracias por acompañarme, por apoyarme, por siempre estar. Ustedes son parte de un sueño que hoy vivo y soy muy agradecida a Dios por la vida de cada uno de ustedes. Y ojalá podamos seguir juntos en el 2021, más cerca que nunca. Ojalá nos podamos ver y abrazarnos. Y ojalá yo pueda hacerlos sonreír a cada uno de ustedes, así como ustedes me hacen a mí, porque ustedes son increíbles. Ustedes me hacen muy feliz y me emocionan mucho. Así que los quiero, que tengan un año nuevo increíble, lleno de bendiciones, de salud, de felicidad, de paz. Porque ustedes se lo merecen. Gracias por todo. Gracias, gracias, gracias. Feliz Natal, feliz Ano Novo. Eu amo vocês. Eu sou muito grata a Deus pela vida de cada de vocês, gente. Cada mensagem que vocês me mandam, cada foto do céu, cada versículo, cada desenho, cada dibujo. Cada coisinha, cada detalhe enche meu coração de paz e de alegria e de propósito, porque vocês são nosso maior propósito. E vocês enchem meu coração de propósito, de alegria, de paz, de amor e de motivação. Vocês me motivam, vocês me inspiram. Eu fico tão feliz com cada mensagem, cada abraço, nem que seja abraço virtual, né? Porque agora a gente tá tendo que se abraçar de longe, mas se eu pudesse, eu ia abraçar cada de vocês, porque vocês são presentes para mim. Vocês fizeram meu 2020 um ano muito melhor e eu espero que a gente possa estar muito mais unido, tá até emocionada, em 2021. Vocês merecem tudo de mais lindo do mundo, vocês me emocionam muito. Eu sei que muitas vezes eu não consigo responder ou ver todas as mensagens ou abraçar a todos, mas eu abraço cada de vocês hoje à distância e eu quero que vocês saibam que cada é especial para mim. Eu sou grata a Deus pela vida de cada de vocês e eu espero que em 2021 eu possa abraçar cada de vocês. Muito obrigada por tudo mais uma vez. Feliz Ano Novo! Feliz 2021! Muita paz, muita saúde, muito amor, muita alegria. Tudo de bom, tudo de mais maravilhoso. Muitas bênçãos. Um beijo no coração de cada de vocês. Lindos!